O que é isso aqui? Pode abrir. É o quê? É pra vinho, eu espero. Chuta aí o que é que você acha que é. Um funil diferente. Um funil diferente, entendi. O que é isso aqui? Abre. Isso, obviamente, é um cachimbo quando você assopra. O que é isso, primo? Boa! É pra mijar em pé. Alguém já mijou? Pra fazer xixi. Em pé. É. É bom que o papai tem muita informação. O que é que você acha que é isso? Pode abrir. É pra fazer xixi, vó. É ruim pra você, eu sou inocente, você quer falar da vida. Pra ficar mais higiênico, você já, ó.